Da mamãe aqui é uma história longa, longa mesmo. Mas a gente, por muito que sabe, muito que guarda as coisas, ainda às vezes falta muita coisa. Pois é, já pensou 2.500 crianças, né? É muita criança, né? Então ela aqui é quase todo mundo, esses mais assim de uns 40 anos para baixo, assim, sabe? Quase que todos é nascido na mão da minha mãe. E a gente lembra dela quando eles moravam onde que a gente nasceu, que foi lá em Araraí, Boa Vista. Lá eles tinham uma serraria, ele serrava muito. Tempo que era assim, não existia energia, era aqueles roda, a água. E a gente lembra, ele tomava conta daquilo, ele tomava conta das lâmpadas, assim, nas casas dos outros, também tinha luz daquela água. E ela sempre foi uma mulher forte, trabalhadeira. Amanhecia e anoitecia nessa tacha aí, moendo cana. Chuva tá caindo e ela tá lá, mas a minha irmã moendo cana. O diploma dela no Rio ficou na casa dos meus filhos, que ela pegou 4.037 crianças. Tá no diploma, às vezes pode falar até outra coisa, mas tá no diploma. Eu tenho 39 anos, né? Quer dizer, eu já nasci na mão da minha avó. E meus irmãos, meus três irmãos nasceram nas mãos da minha avó também. A dona Lolo é uma pessoa muito querida. Ela, quando, logo assim, desde que eu me entendo por gente, ela sempre, né, fazia o trabalho dela, tudo quanto é mulher que tinha pra ganhar neném, era com ela. Tinha semana que ela ficava com mais de 10 mulheres pra ganhar neném. Inclusive, a minha primeira menina mesmo foi nascida 7 de setembro. O que eu tenho para falar dela, assim, parteira, que sempre as mulheres precisavam, médico aqui, muito difícil. Então ela ficava no lugar dos médicos. Ela estava servindo uma mulher aqui, a outra passava mal lá, ela terminava aqui e socorria a outra. E ela de primeira aqui, essa redondeza aqui, acho que de um... Cara, acho que de Santa Marta, Bitirama, Iuna, pra cá, ela que servia as mulheres todinha. Todinha ela que servia. Toda a vida foi um exemplo de mãe e trabalhou muito, muito trabalhadeira. Ela fez muita farinha, fez muita rapadura e trabalhou muito. Uma mãe muito boa, muito amorosa, muito cuidadosa. E então foi uma mulher que serviu de exemplo. Aí eu parece até que deram um porco para ela, que eles davam umas coisas assim para ela, dinheiro assim, não dava não. Aí deram um porco, colocaram aquele porco na charrete. É, na época eu tinha rural, né? Eu tinha rural sempre, às vezes, quando alguém ficava passando mal para ganhar criança, chamava ela e chamava eu para levar. Eu ia junto com ela, né? Acontecia de alguma vez que ele ia com ela, levar ela na casa da mulher para dar a luz do neném, né? Aí, às vezes, ela insistia e não resolvia o parto.
Aí eles caminhavam indo para o hospital. E já teve vez de duas vezes a mulher ganhar o neném dentro do carro com a dona Loló, na rural que ele conduzia. A minha tia mesmo foi uma, que ganhou o neném dentro do carro. Só que ela lembra, 4.028 partes. Então tem muitas avós aqui que moram aqui perto de nós para ir fora, que nasceu na mão dela. Nasceu um nenenzinho, hoje é só uma avó, tem os netos dela, né? E sempre eu tenho isso na memória, que o parto que ela fez, né, de João Vitor, foi o último parto. Aí, a partir daí, né, ela já foi enfraquecendo mais. E as pessoas também, né, tem que ter consciência até de não mandar buscar mais, porque é pela idade dela. Se ela não fosse para ela, ela mandava levar para o médico. Ela mandava levar para o médico. Ah, é como eu falei, né? Eu falava na hora, não, aqui não é pra mim. É, aí você falou tudo, essa estrada não existia aqui, ela existia por lá daquela casa. Aqui não existia isso. Depois que nós entramos aqui, movimento de madeira, aí então, opa, aí o papai abriu essa estrada por aqui. Porque antigamente, o nosso lugar aqui era muito difícil. Não tinha estrada, os caminhos muito ruins. Aqui passava anos e mais anos, carro nem vinha aqui. O pessoal aqui para comprar as coisas tinha que ir lá em Douros, divisa, né? Comprar sal, querosene, para comprar, porque mais polia de tudo. Mas não tinha estrada, era para dentro das matas, para ir afora. E depois foram abrindo as matas, foi fazendo as abertas nas matas, mas as estradas continuam ruins. Estrada muito ruim, muito cansativo, mas a gente conseguia ir. E levava ela, levava a mulher que estava passando mal também, para ter a criança. Eu sei que conseguia, né? Ela conseguia. E assim foi muitas vezes. Nós saímos com a dona Ló para um lugar, para o outro. Sempre eu estava junto. Mas não tem como lembrar tudo não, porque isso passou muitos anos já, né? Já passou mais de 20 anos. Então não tem como lembrar de tudo que se passou, não, mas a Dona Loló aqui era principal. Falou em Deus no céu, Dona Loló na terra. Meu primeiro filho, o segundo e o terceiro foi nascido nas mãos dela. A mulher tem a data de ter seu neném, né? Aí até que eu saí da minha casa, vim para chamar ela para poder ficar comigo. Aí eu tinha uma varanda ali, eu fiquei em pé naquela varanda ali, ela pelejou para mim entrar para dentro, não quis. Aí fui embora. Quando eu cheguei em casa, eu precisei voltar, tornar a buscar ela no mesmo momento, quando foi a noite a criança nasceu. Quando daqui, quando terminava daqui, o outro lá na frente já vinha buscar, o outro já estava lá esperando. Chegava no outro dia, vez de madrugada, chovendo. Ela saía, ia lá onde estava aquela mulher, Deus ajudava. E eu acho que eu vou te contar a verdade. Não lembro que ela falasse que morresse alguma criança nas mãos dela, não. É, não. Nunca nasceu um neném com problema na mão dela. Nunca morreu nenhum, graças a Deus. Na mão dela sempre era feliz as mulheres. Olinda, Olinda. Mais o quê? Só. Não, ainda tem mais um pedacinho. Carvalho. Hein? Carvalho. Pois é, hoje não. No outro dia, já outro lá longe, buscar a dona Loló, que a mulher tá passando mal. Chegava lá, ela ficava toda contente, aquilo para ela era a coisa melhor do mundo, quando ela viu o neném nascer, mais uma pessoa que Deus trouxe para o mundo. E vou te contar,
ela lutou, mas Deus tem misericórdia dela, dela está vivendo até hoje, porque é muita criancinha que ela socorreu. Thank you.